bem fixe, não foi, Jorge? Sim. Vem outra. Olha. Tu tens de esperar. Espera um veio uma, a ver. Vai tomar, tu acha? Ai, ai, ai. Vai aí. Olha, olha, olha. Super grande. Tanta luz, pô. Olha, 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 olha. Muda barulhos, olha. Sim, olha. Muda barulhos, quer ver? Olha. Mas estou a gravar ainda por cima. Será que aquelas motos que apareceram ainda há pouco a vir por ali? Será que elas já podem voltar? Espero que sim! Espero que voltem! Quer filmar! Queremos é filmar aquela tipo. Aquela do trono, não é?
Ixi. Vai ficar aqui até amanhã, então. Perdi a conta. Não é, Zico? Quer ir embora? Quer? Quer? Tá? Quase este. Mesmo quase. Vamos? Está chateado?